Escuta aí, né, meu? Ferramenta especial, mostra a sua qualidade que você sabe, ok? Vamos de melhor. Aí sim, parceiro. Que é por dentro do tubo, parceiro. Tem que se virar no sprint, tamo junto. Aí é o China, China. Então, deixa eu parar aí. Não dá pra ver. Boa. Grau. Já é, gente. Tamo junto. Valeu, é nóis.